Lote 1, boa sorte, Boscombras. Captur, novo Captur, 17, 18 em leilão, é Bradesco. Lembrando que o Bradesco haverá um acréscimo de logística de R$250 para veículos. Quanto que é moto? É 150 para moto. Ah, é 150 para moto e 250 para veículos de passeio, utilitários, caminhões. Esse é o valor de logística. Isso aí. IPVA e DPVAT. Licenciamento 2021 por conta do comprador. Vamos lá, lote 1 tá na tela. Captur, 17,8, R$51 mil. Eu tenho de oferta um incremento. É de mil e mil, tenho 51 mil. 51 eu tenho direto de Foz do Iguaçu. R$51 mil. Dou-lhe uma, R$51 mil. Eu tenho de oferta por enquanto. E se ninguém mais eu vou vender. Dou-lhe duas e R$51 mil. E se não mais, tempo da internet é venda. Lote número 4, Amarok, 15, 6 em leilão. O incremento é de mil e mil. Eu tenho oferta, R$81 mil. Eu tenho de oferta por enquanto. Quem dá mais é Bradesco, vendendo pra você. Desafio futuro, meu amigo. É Bradesco, R$82 mil. Eu tenho 83,4 também, R$84 mil. Oferta, quem dá mais? R$84 mil. Eu tenho 84 oferta por enquanto. Dou-lhe uma, R$84 mil. Eu tenho de oferta por em 5, R$85 mil. Eu tenho R$85 mil. Eu tenho, e se não mais, eu vou vender uma, R$85 mil. Eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais, eu vou vender. Dole duas, dole uma. Oh, já tô no dole duas, mano. 86 eu tenho, e se não mais eu vou vender. Dole uma, R$86 mil eu tenho de oferta, e se não mais eu vou vender. Dole duas, R$86 mil, e se não mais, é venda. Ao lado, Ford Edge V6 11-12, tá na tela o incremento, é de 500 e 500, é Bradesco vendendo, R$39.500, eu tenho de oferta por enquanto, R$39.500, é do Cowboy de Catalão, R$39.500 eu tenho, R$39.500, tá bonito, olha as rodinhas cromadas, meu, rodinha cromada, R$40.000 eu tenho por enquanto, R$40.000, oferta por enquanto, R$40.000 eu tenho, R$40.000 eu tenho na Edge, e vou vender. Dou-lhe uma, R$40.000 eu tenho por enquanto de Caxias do Sul, R$40.000 eu tenho, vou vender. E 500, dou-lhe uma, R$40.000, 41, dou-lhe uma, R$41.000 eu tenho por enquanto, 41 e 500, 42, dou-lhe uma, R$42.000 eu tenho, 42, tem manual e tudo? Ó, vem com manual e tudo. 42.500, uma. 42.500, eu tenho de oferta por enquanto. 42.500, 43.000. R$43.000, eu tenho por enquanto. 43, dou-lhe uma. 43.500, dou-lhe uma. 43.500, é oferta por enquanto. E vou vender. Dou-lhe duas. E R$43.500 é venda.
23 é o Land. Tiguan 2.0, 12, 13. TSI, olha que beleza. Tem oferta, R$44.000 a oferta por enquanto. E 500, R$44.500 eu tenho. R$44.500 eu tenho, vou vender do Nilma. R$44.500 eu tenho de oferta. E se ninguém mais, eu vou vender. Dole duas, R$45.000 eu tenho, vou vender. Dole uma, R$45.500 eu tenho, vou vender. R$46.000. Uma, R$46 eu tenho de oferta e 500. R$46.500. Dole duas e R$47.000 eu tenho. Uma, R$47.000 e 500. R$47.500, dole uma, R$47.500 eu tenho. E se não mais, eu vou vender. Dole duas, alô! Chapecó, R$47.500. É venda. Lote número 24 em leilão. Essa é 10. Colina. Diesel. Sistema hidráulico danificado. Diesel Colina. Em leilão, R$19.500 eu tenho de oferta por enquanto. Não mais. R$19.500 eu tenho. Mas cada absurdo que... Eu vou vender dor uma, R$19.500, R$20.000, R$20.000 eu tenho de oferta, e se não mais R$20.500, uma, R$20.500 eu tenho de oferta, e se não mais eu vou vender, dole duas, e R$20.500, e se não mais R$21.000, uma, e R$500, uma, R$21.500, R$22.000, uma, e R$500 eu tenho, vou vender dor uma, R$22.500 eu tenho de oferta por enquanto, e se não mais eu vou vender. Dole duas e R$22.500. É venda. Lote número 32, Scania, G380, 4x2, 2008, 2009. Tá na tela, olha aí o Scania. É o Lufrano mandando R$100.000, eu tenho grande 102. Lufrano. Gente fina, 102 eu tenho, 102 eu tenho de Rio Pardo, 102 é o Chave 64 mandando oferta. É o lote número 32, Scania, G380A, 4x2, 2008, 2009, R$102.000 eu tenho de oferta por enquanto, 102, 102 eu tenho, 102 e quem dá mais? R$102.000 eu tenho, 102, 102 é oferta por enquanto, mesa, R$102.000 eu tenho de São José. José do Rio Pardo e 4, 104 eu tenho de Pato Branco no Paraná, 104 eu tenho, 104 e quem dá mais? R$104.000 a oferta por enquanto, 104, R$104.000 eu tenho no Scania, não mais, 104 eu tenho mesmo, R$104.000 a maior oferta.
autorizou, eu vendo. Dou-lhe uma, 104 mil reais eu tenho por enquanto, 104 mil reais eu tenho, vou vender. Dou-lhe duas e 104 mil reais. A maior oferta, se ninguém mais, é venda, 104 mil. Troller T4, diesel XLT 3.2, 16,16 em leilão, olha aí. Você que sobe morro e desce morro, meu. Ah, cheio de pisar no barro. Esta é a oportunidade, meu. 93 mil reais eu tenho. O incremento é de mil e mil. 93 a oferta por enquanto. Não mais. 93 eu tenho. 93 mil reais eu tenho. E se não mais, eu vou vender dou-lhe uma. 93 mil reais eu tenho. Trola. E se não mais, eu vou vender. Dou-lhe duas e 93 mil reais. E se não mais, é venda. Onix 1819 sinistro pequena Montera, 35 mil reais eu tenho de oferta, 36 eu tenho, 36 a oferta por enquanto, não mais, 36 e 500 eu tenho, 37 mil oferta por enquanto, não mais, 37 eu tenho, a oferta por enquanto, 37 mil reais. Dou-lhe uma, 37 mil reais eu tenho de oferta por enquanto, e se ninguém mais eu vou vender. Dou-lhe duas e 37 mil reais. É venda.